Oi, meus amores! Então, hoje tia Bruna está aqui para falar com vocês sobre expressões faciais. Hã? Como assim? Como a gente expressa que está feliz? A gente dá um sorriso, não é? Quando a gente está pensando, a gente fica com uma cara de pensativo, pensamento longe, né? Quando a gente está com raiva, a gente franze a testa, né? Fica todo franzido. Então, as expressões, elas são importantes para as pessoas saberem o que a gente está sentindo. Se a gente está bem, se a gente não tá, se a gente precisa de alguma coisa, não é? Então, nós precisamos nos expressar. Para a gente fazer isso de uma maneira bem divertida, eu vou colocar uma música que se chama Cara de Quê? Nós vamos fazer várias caras e eu vou dar uma dica. Faz o seguinte, pede para a mamãe tirar foto das caras que você estiver fazendo. Depois você junta tudo e me manda. Muito legal. No final do vídeo eu vou mostrar como ficaram minhas fotos, tá bom? Então, solta o som, DJ! Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de bravo é o que vamos ver. Cara de bravo, todo mundo vai fazer. Continua fazendo. Para, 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 para. Cara de inteligente é o que vamos ver. De inteligente todo mundo vai fazer e continua fazendo. Para, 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 para. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de medo é o que vamos ver. Cara de medo, todo mundo vai fazer e continua fazendo. Para, para. Para, para. Para, para. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de apaixonado é o que vamos ver. De apaixonado, todo mundo vai fazer e continua fazendo. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de dor de barriga é o que vamos ver. Dor de barriga todo mundo vai fazer e continua fazendo. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de sono é o que vamos ver. Cara de sono todo mundo vai fazer. Fazer cara de estátua. É o que vamos ver. Cara de estátua. Todo mundo vai fazer. Só mexe quando a música tocar. Cara de alegria é o que vamos ver. De alegria todo mundo vai fazer. E todo mundo dançando. Para, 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 para.
Agora, olha minhas fotos aí, como ficaram. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Cara de quê? Cara de quê? Cara de quê? Todo mundo vai fazer. Fotos, hein? Beijo, gente. Foi muito legal essa aula. Adorei.